Hi people, how are you? Teacher Aline speaking. Hoje eu vou gravar uma aula diferente, né? Aula de sábado. A gente vai ver alguns itens daqui dos Estados Unidos. We're gonna go over them. E vamos ver o preço, tá bom? Vou falar o nome de alguns. E espero que vocês gostem. Let's start. Okay, we're gonna start by the coffee. Okay? So we have here coffee. We have classic blend, o café comum, né? Clássico. Esse aqui me custou. Quanto será que me custou, hein? $2.99 por esse aqui. Depois eu comprei esse, olha. European Roast. Roast é a maneira que ele é torrado, né? Café torrado da maneira europeia, deve ser, né? Aí tem a descrição, olha lá. Complex, deep and full flavor, with smoke overtones, yet delightful smooth. A descrição do café. Esse é grandão aqui, olha. É uma marca própria do mercado que eu gosto de comprar. Esse é o Decaffeinated Classic Roast Ground Coffee. Então, ele é o café descafeinado. Ele me custou. Esse aqui me custou 7 dólares. 6,99. Low fat yogurt. Então, esse é o iogurte de baixa caloria. Esse é de baunilha. Quanto vocês acham que me custou? Esse me custou $2,99. $2.99. O que é isso, guys? Jello. Gelatina. De strawberry. Olha que ela é sugar free. O que é sugar free? Tem açúcar. Ela me custou $1.69. Que é isso, guys? Brown sugar cinnamon. Ele é um pãozinho que chama swirl. Esse pãozinho, olha como vocês podem ver na foto, é uma delicinha. É tipo como se fosse um pão de uva passas do Brasil, mas ele tem canela no meio com uva passa. Ele não é free of sugar, gente. E é super calórico. Olha aqui. A gente pode deixar para uma outra aula a gente poder estudar a nutrition facts, né? Seria bem interessante. Tantinho. All butter, loaf cake. Então, esse seria o pão de ló, né? Esse eu paguei $2.49. Esse aqui, gente, é uma marca muito legal aqui que chama Entenmann's. Ela é uma marca que tem bolo, pães, é bem gostoso. Tem umas coisas bem diferentes, tá bom? Tipo pão com creme, uns negócios assim. What are these? O que é isso, gente? O que são esses? What are these? Avocados. Abacate. Avocados. Esses avocados eu paguei $1 each. Ok? $1 each. Uncured ham. Uncured ham é o presunto. Ele não é curado, né? Ele é uncured. Esse é o presunto mais parecido com o nosso do Brasil.
Tem uns mil tipos de presunto aqui. Tem presunto de mostarda, presunto de. Gente, é muito forte. Presunto de mel. De mel é gostoso, eu gostei. E vários outros tipos. Esse aqui me saiu carinho. Esse daqui me saiu $4.99. Esse é o cottage cheese. É o queijo cottage, né? Ele é em forma de creme, tá? Creamed white. Ele é em forma de creme, não é o queijo ricota mesmo, né? Ele é em forma de creme. Esse aqui me custou $2.99. Mais jello. Essa é de raspberry. Raspberry. Mozzarella cheese. Esse me custou $3.99. Ele vem 340 grams. Ok? Aqui tem uma moda de orgânico. Tudo natural, tudo orgânico. Quando eu cheguei aqui, eu não entendia muito bem. Agora eu compro tudo meio orgânico, né? Pra tentar comer melhor. Yuca. Sabe o que é yuca? Mandioca. Essa marca, Goya, ela é uma marca que trabalha com bastante produto latino, que tem as coisas mais que nós latinos comemos, né? Nós latinos comemos assim, temos um paladar mais diferente. Esse aqui eu paguei $2.49. Coke. Essa aqui é a Diet Coke. Eu paguei. Gente, vocês não vão acreditar. $1. A bananas eu paguei $1.69. Mozzarella cheese slices. Mozzarella cheese slices. Low moisture, part skin. Então, ela é parcialmente desnatada. De baixa também gordura, tá? Essa aí eu paguei $2.99. Aqui é um mix. Deve ter no Brasil também mix, né? Esse é um mix de green garbage. Cabbage. Nossa. Green garbage. Oh my God. Green cabbage, carrots and red cabbage. Eu paguei $1. Cherries. Essa ficou caro. $6.49. Tomato, $2.49. Four. Bacon. I love bacon. De final de semana, geralmente eu como bacon com. Voltando aqui, eu paguei nele $3.49. Uncured beef franks. Agora é a salsicha de hot dog. Oito, eu paguei $1.99. Estava na promoção, tá? Eu ainda tô me adaptando com salsicha de hot dog aqui. Eu gosto mais da do Brasil. Eu não achei ainda o tipo de Brasil igual do Brasil. Elas são diferentes. Eu ainda assim não tenho uma que eu falo, nossa, eu gosto muito. Eu fico tipo tentando encontrar qual que eu gostaria, que eu gosto mais. Garlic. 5 cabeças de alho, $1.
Vocês sabem o que é isso? Vamos ver, vamos ligar aqui. Ground beef, carne moída. 20% de gordura. $6.56. Green onions, cebolinhas. Cebolinha. $1. E aqui tem parsley. Parsley. Eu peguei 3, 4 maços de parsley, que eu gosto bastante de cozinhar com parsley. Eu congelo eles. $1.49. E pra terminar, my shopping list. Onions. Não, sorry. Eggs. Esse daqui tava em promoção. Ele é 18 eggs for... 18 eggs for... Oh my god. I think it was $2.